gente vai fazer a segunda parte do slime por telepatia. Que demais! Hoje não estamos com a Rebeca e com a Ana, que participaram do outro vídeo. Só que a gente tá com a Maju e Rafa. E, gente, eu vou explicar como vai funcionar. Vai ter espuma de barbear, né? Mas a gente não tinha de duas coisas, então quem quiser colocar, coloca. Quem não quiser colocar, não coloca. É isso mesmo. Gente, não ligue pra esse barulho, porque os meninos estão jogando futebol. Quando a gente for colocar o corante, tipo, a Maju fechou os olhos e aí eu vou pegar o corante, eu peguei o vermelho, vou colocar e aí colocar de volta onde que ele tava. E aí a Maju não vai saber que eu peguei o vermelho, ela pode achar que eu peguei o amarelo, né? É isso aí, gente. É, né? E dá pra... Então eu posso ver por enquanto, né? Porque ainda não tem slime. Só que, gente, eu posso ver slime dela quando estiver fazendo não. Eu posso espiar? Não! E se não... Aí não tem graça. É. Já vai deixando o seu like. Like, né? Se inscrever no Canal, aperte o sininho da notificação pra vocês ficarem por dentro de todos os vídeos novos. Então vamos começar. Primeiro a cola, temos a cola branca e a cola rosa, gente. Olha a cola rosa, que linda. A gente vai colocar porque a gente acha que outra vai escolher. Capitão. Ó. Gente, ela vai querer essa aqui, gente. Ela vai querer essa aqui. Ela vai colocar essa, mas... eu vou colocar essa aqui. E agora é o teste da espuma de barbear. Vamos captar. Pronto, captei. Eu acho que ela... Não olha, Rafaela. Eu acho que é outra coisa. Calma, a gente não falou qual era o passo. É o corante. Cadê esse aqui? Ainda não abre porque eu vou colocar. Quase caiu no pote, mas ainda bem que não caiu. Deixa eu ver. A gente já colocou o passo do glitter. Agora... E a Maju tá fazendo a mistureba pro ativador. Eu vou ter que fazer depois pra Rafa, porque... Eu não consigo fazer. Eu já ativei a minha ficou meio dura. E eu vou ter que colocar um negócio mais duro. E aí depois eu vou ter que colocar pasta de dente pra ficar mais mole. O quê? A mão assim, ó. Na caixa. assim. Na Não, caixa. assim, tá bom. Não, na caixa, espera aí. Espera aí, gente, eu vou na minha mão. É na sola da bota, é na palma da bota. A gente vai colocar a mão na caixa. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Captei. Tá bom. Gente, ela quer essa aqui. Vou colocar essa aqui.
tirar, Maju. Espera aí, eu tô misturando um negócio. Tá bom, eu vou fazer Bubble Pop. Bubble Pop, e aí a gente faz assim e Eu aí... acho que butter, que é quando a gente coloca na sangue, não faz. Ah, a minha também não faz A Bubble minha faz um Pop. pouquinho. A minha só faz um pouco. Tá bom, vamos tirar a caixa? 3, 2, 1 e... Nossa. A minha ficou mais escura. Ah, tudo Mas bem. pelo menos é da mesma cor. Olha! Gente! Vai, agora vamos ver quantas a gente acertou e quantas a gente errou. Branca. Um acerto, gente. Espuma. 1, 2, 3 e coloquei. Coloquei também, gente. Olha, eu coloquei só um pouquinho, tá? A cor a gente sabe que é vermelho. porque Vermelho. senão teria ficado roxo. O glitter. Pelo visto eu não coloquei e a Rafa colocou a massinha. Azul. Azul. A gente só errou uma coisa. Gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreva no canal e aperte o sininho das notificações para vocês ficarem por dentro. Olha! De todos os vídeos novos. Então, tchau, gente. Não. Até os próximos vídeos. E olha que legal. Chama de like, vamos de like.